Dizem que tudo muda, mas nada é diferente. Eu vejo olho por olho, dente por dente, pagar com a mesma moeda, revidando a queda. Se me chamam de irmão, não posso acreditar, pois se eu lhe der as costas, sei que vai me apunhalar. Caim também era irmão de Abel. Leia a Bíblia e saberá o que aconteceu. Coligada ao fato, simplesmente eu relato. Maldito é o homem que acredita em outro homem. O inimigo sempre estará ao seu lado. É melhor ajudar a justiça cega do que ficar cego perante ela. E a justiça de Deus divina, creio eu, vai nos cobrar o que dele sabemos e não queremos falar, pois sabemos muito bem que ele existe. Fingimos não acreditar. Se eu estou nesse mundo, eu digo graças a Deus. A quem transgride suas leis, crime está cometendo. Após sua morte, terá seu arrependimento de toda a maldade que você fez nessa terra. De nada vai escapar, pois a justiça de Deus não é cega. Não é cega. De graça, Deus me perdoe, eu vigário, não vale nada, são apenas palavras e não sentimento, pois Jesus é o grande homem que trazemos no peito em nossas orações. Na hora de dormir, pedimos muitas coisas sem nunca retribuir, não só a gente como também muitos evangelistas, mais conhecidos crentes, porém descrente, com egoísmo, olho gordo, maldade e inveja, nos rogando praga, cobrando sabedoria, sabedoria que procuramos obter da nossa forma de pensar, da maneira de ser. O que adianta ser sábio e chutar imagens? O que adianta ser sábio e pragrejar as pessoas? Sábio nesse mundo é só Deus e ninguém mais. Somos todos filhos dele, vamos viver em paz, viver em paz, viver em paz. Fazem promessas diversas para subir na vida. Alguns acendem vela todos os dias, outros não cortam seus cabelos. Mas a fé maior é quando dobram seu joelho e pede a Deus nosso Pai, proteja nossos filhos. Quero vê-los crescerem com saúde, ser feliz, um dia ser como eu. Saber que a força maior é a força de Deus. Saber que a força maior pode mover montanhas. Saber que a força maior pode acalmar a tempestade e nos vigiar a cada dia, vendo nossos erros. Advogado e juiz, só ele que é correto. A justiça de Deus não é cega, não é cega. Esse é o grupo Bocas de Mogi das Cruzes. Eu, Fighter T, Negro D, D20 e Lauren.